so you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer to your eyes, me. You won't ever be alone. And if you hurt me, there's okay, baby, only words bleed. Inside these pages, you just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Carolina Câmara e neste canal você aprende a cantar músicas em inglês. Bom, hoje eu resolvi gravar um vídeo, né, de uma música que eu já fiz bem no iniciozinho do canal, quando eu gravava pelo celular. Então não tinha muitos detalhes da música, né? E aí eu perguntei pro pessoal aqui que já me segue, que músicas que eles gostariam que eu fizesse num vídeo, num modelo novo, né? Num vídeo mais atual, com tradução, modo como se fala. E com 67%, né, dos votos, Photograph do Ed Sheeran ganhou. Então, se você não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo aí, ativa o sininho para receber aulas novas e deixe o seu like, tá bom? Me sigam também no Instagram, ok? E se você também tem alguma sugestão de música que gostaria de aprender, deixa aqui nos comentários, tá bom? Uma outra coisinha também, que se você faz cover ou se você tem uma, você aprendeu a cantar alguma música aqui comigo no canal e você fez um vídeo, me marca lá, me envia, me escreve aqui nos comentários ou no comentário da música que você gravou para que eu possa divulgar o seu trabalho, tá bom? Bom, o nome da nossa música de hoje é Photograph. Observe que nós temos a letra em inglês, né? O modo como se fala mais aproximado da língua portuguesa, tá bom, pessoal? E a tradução. E todo esse conteúdo que você vai ver durante a aula de hoje, eu vou deixar num link aqui na descrição do vídeo. Então é só você clicar aí que você vai ter acesso a um PDF completo da aula de hoje. Então vamos iniciar a nossa aula. Loving, a gente não fala esse G, ó. Can hurt. Observem, quando eu colocar um R maiúsculo, vai ser o som do nosso R arranhado da língua portuguesa, tá bom, ó? Hurt. Loving can hurt. Loving can hurt. Sometimes. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. Esse can aqui, pessoal, a gente vai falar ele de uma maneira bem leve, tá bom? Can. Porque se a gente falar como se tivesse um acento ali no E, can, aí já é a forma negativa, tá bom? Então, ó, loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's. Alguém me perguntou aqui num vídeo anterior, como é que a gente sabe na língua inglesa quando a gente vai unir as palavras? E por que que às vezes tem uma variação de som? Bom, aqui esse T, ó, do but, vocês observem que o último som é but, um som de consoante. E o próximo do it's é um som de vogal. Então a gente pode unir essas duas palavrinhas como se fosse uma só. Então a gente poderia falar butts. Mas o T, a letra T em inglês e a letra D no final assim da palavra, elas podem variar para um som de R, tá bom? Então vocês vão observar aí, se eu não me engano, tem um outro trechinho aqui da música com finalzinho letra D e eu vou repetir para vocês explicar novamente quando isso ocorre, tá bom? Então, ó, but it's the only thing that I, ó, mesma situação, no. Então, cá aqui não fala, tá bom? Nós também temos uma coisinha bem interessante aqui, ó, nesse the. Aqui eu li como the. Por quê? Porque ele está antes de uma palavrinha que o primeiro som dessa palavra é o som de uma vogal. Aí depois vocês também vão entender por que som de vogal. É como se fosse assim, a palavra hora em português, ela tem uma consoante na frente, mas esse H não tem som. Então, o primeiro som é de uma vogal, ok? Então, a gente vai falar, ó, the only. But it's the only.
hard. You know it can get hard sometimes. You know it can get hard sometimes. It is, ó, a gente poderia falar it is, mas a gente falou, ó, it is the only thing. Observe que não é exatamente um F, tá bom? Ó, o som é esse, ó. Thing that makes us feel alive. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We keep this love in a photograph. We made these. Observe o que acontece aqui, ó. Made these. Ó, som made these. Então a gente vai unir e vai colocar só um som de D, ó. Made these. Ok? Memories for ourselves. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing. Where our eyes are never closing. Hearts are never broken. Hearts are never broken. And times, vamos omitir esse D aqui, ó. And times, forever frozen still. And times, forever frozen still. So you can keep me inside the pocket. Observem uma coisa que eu já falei pra vocês lá no trechinho anterior, né? Que esse the, a gente leu the, lembra? The only. E eu disse que a gente leu com som de the, porque ele estava antes de uma palavra que iniciava com som de vogal. Agora nós temos aqui uma palavra que inicia com som de consoante. O primeiro som, ó, pocket, é o P, ok? Ó, pocket. Então aqui a gente vai falar the pocket. Porém, nós temos uma palavra aqui, ó, inside the, inside the. Então, pra gente não cantar inside the pocket, a gente vai omitir, né, esse trechinho aqui do inside e vai falar como se fosse só um D, ó. Inside the pocket, ok? É a primeira dica que eu tenho pra dar pra vocês. Outra dica aqui que eu tenho também, na verdade é a segunda, né? Outra dica que eu tenho é, quando vocês forem juntar esse pocket com esse of, esse T do pocket vai variar para um som de R, que a gente já viu quando a gente cantou o trechinho but it's, ok? Então, pocket of. E esse F, apesar do Ed Sheeran cantar com um sonzinho de F bem superficial, bem leve, vocês podem conferir aí. Ele, o som dele, assim, mais usado é o V, tá bom? A gente não fala off, a gente fala of. Então, ó, pocket of, e a gente já vai unir com your, que é um som de vogal, ó. Of your, ok? Repeat, esse é D, tem som de T. Depois eu vou gravar uma aulinha explicando só isso aí pra vocês, tá bom? Jeans. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Holding, esse D aqui vocês podem cantar como holding ou pode cantar como holding. Holding me closer till our eyes meet.
holding me closer till our eyes meet. Na verdade, a gente até, ó, our eyes, a gente uniu na hora de cantar. You won't never. A gente omite esse T e une essas duas palavras. Won't ever be alone. You won't ever be alone. Wait for me. Esse to vai ter som de ru. Ru, come home. Ok? Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. And it's the only thing we take with us when we die. Bem rapidinho, né? We take with us when we die. E aí a gente vai repetir um trechinho que a gente já cantou, ó. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. E aí a gente tem um trechinho novo, ó. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed. Inside these pages, you just hold me. Inside these pages, you just hold me. And I won't ever let you go. And I won't ever let you go. Wait for me to come home. E aí ele vai ficar repetindo, né? Wait for me to come home. You can fit me inside the necklace you got when you were 16. You can fit me inside the necklace you got when you were 16. Ok? De novo, que esse trecho é bem grande, ó. You can fit me inside
Inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat, where I should be. Next to your heartbeat, where I should be. Keep it deep within your soul. Keep it deep within your soul. E aí a gente vai repetir, ó. And if you hurt me, there's okay, baby, only words bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me when I'm away. I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street. Under the lamppost back on 6th Street, hearing. Aqui, ó, nós temos exatamente os dois R's na mesma palavra, ó. Esse primeiro R arranhado, he, e o segundo, ó, ring, hearing. You whisper through the phone. Hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido muito a aula de hoje. É uma música muito bonita, apesar de não ser atual. É uma música muito bonita, né? Então, espero que vocês tenham gostado dessa aula num novo formato, né? Porque já tem aqui no canal, num formato antigo, tá bom? Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like. E escreve aqui pra mim nos comentários uma música que você gostaria de aprender, tá bom? Um grande beijo pra todo mundo e até a próxima aula!